Já tá gravando? Ok, vamos lá então. Tá gravando mesmo? O que que eu tenho que falar? Ai, isso aqui? Ah, tá. Ok. Oxi, certo. Vamos lá. Oi, eu me chamo Sky. E eu trabalho na área de inteligência de investigação da CIA. Vocês perceberam que essa cidade de Tokushima está bem tranquila. Mas não era assim no passado. Ela era um verdadeiro inferno, considerado a cidade com maior taxa de criminalidade do mundo. A cada 10 pessoas, 8 era assaltada ou morta. Bom, eu vou lhe contar para vocês a minha história de como eu resolvi o maior enigma, ou melhor, o maior mistério da humanidade. E também um dos casos mais cruel do mundo, que foi chamado de Assassinato 7 Dias. Esse assassino deixava um enigma por trás de cada caso, e era muito brutal e bem macabro. Demorou muito para eu perceber, e quando eu percebi, já era tarde demais. Foi bem complicado. Muitos investigadores já estavam desistindo, abandonando a sua profissão e até mesmo indo embora dessa cidade. Mas eu não desisti. Bom, vivemos em um mundo onde investigadores são vistos como herói. E eu vou lhe contar como me tornei o maior investigador do mundo. Pois toda a história de um anime bom, o herói sempre vence. E dessa vez, eu venci.